7h30 agora, estamos aqui na Academia Aerofitness, aqui no bairro Guararapes, sede da Nova União Ceará. Estamos aqui com o Thiago Maia, foi diplomado hoje pelas mãos do Guilherme Santos. O que significou essa diplomação, hein? Pô, ser diplomado aí pelo mestre Guilherme Santos aí é uma honra. Graças a Deus aí, peguei meu diplomazinho aí pela Nova União. É isso aí, só satisfações agora. Bola pra frente aí. Isso aí. Thiaguinho, como é que tá a preparação lá na Warner? Como é que anda lá os treinos com a galera? Pô, lá na Warner lá o treinamento tá intenso, lá a galera, a molecada tá forte lá, treinando muito lá pra cair em todas as competições. A galera tá treinando muito, mas estamos aí, né? Mostrar nosso trabalho aí, com o fruto do nosso trabalho, tá dando tudo certo aí, graças a Deus. Estamos nessa correria aí. Tá me dizendo que vai participar aí do Brasileiro Sem Kimono, né? É, eu vou lutar agora aí, eu ia lutar agora dia 10, mas não deu certo, né, MMA. Aí o mestre Guilherme me fez o convite pra me lutar, pra não ficar parado, pra me lutar o Brasileiro Sem Kimono aí da CBJJ. Já tô inscrito e vamos cair pra dentro aí, né, lutar lá. A Nova União vai cair em peso lá nesse campeonato aí da CBJJ. Thiaguinho, você é um faixa branca que não desistiu e hoje é faixa preta. Qual ensinamento você deixa para um faixa branca, faixa azul, que olha para você, vê você no campeonato, vê você lutando MMA e fala, pô, meu sonho é que nem ser igual o Thiaguinho? Pô, meu irmão, aí é muita determinação, o cara não pode desistir, né? Tem que ser brasileiro mesmo, desistir nunca. E sempre continuar dessa rotina aí de treino mesmo, sei que tem trabalho, coisa por fora. Mas se você quer colher frutos, ter um sonho para realizar, então tem que batalhar para isso. Então, muito treino, dedicação, com raça e dá certo. Passa aqui, eu agradeço quem você quiser. Bom, eu queria primeiramente agradecer a Deus, né? Que sem ele a gente não é ninguém, certo? Queria agradecer meus patrocinadores, a Academia Owner, a Power Games, a P5 Construtora, a Revolution, certo? A Golf Fight, que tá me dando um apoio aí também, o Andrezinho, certo? E agradecer toda a minha equipe aí, Nova União aí, o mestre Guilherme Santos, a Grace Maega e o Meia Guarda aí, meu irmão. É isso aí, valeu. Você...